Sabe aquela pergunta que a gente faz quando já é tarde demais? Aquela que vem no meio da madrugada, quando o silêncio é tão grande que parece que a casa respira no lugar da gente? E se? Pois é. Eu passei a vida inteira achando que o tempo era uma coisa que se administra, que se organiza, que se guarda para depois, como uma carta que a gente escreve e não envia, pensando, depois eu entrego, como um abraço que a gente adia, pensando, depois eu abraço com mais calma, como um eu te amo que a gente engole pensando, depois ela já sabe. Pois eu descobri da pior maneira possível que depois é um lugar que não existe. Existe agora, existe antes, existe nunca mais. E aí você se foi. Não com barulho, não com porta batendo, não com drama de cinema. Você se foi como a luz que a gente só percebe que apagou quando já está no escuro. Eu lembro do nosso último dia e vou te contar uma coisa que eu nunca te disse. Naquele dia, eu acordei e pensei: hoje eu vou aproveitar o dia com ela. Hoje vamos nos divertir. Hoje estaremos juntos sem preocupação. E aí o despertador tocou. Você levantou diferente nesse dia. E eu ignorei você. Eu não ignorei por maldade. Eu ignorei por costume. Porque você sempre esteve ali. Porque o café sempre estava pronto. Porque a sua voz sempre era a primeira coisa que eu ouvia. Porque eu achava que você era uma constante, uma certeza matemática. Uma equação que não precisava ser resolvida porque já tinha resposta. Só que a vida não é matemática. A vida é poesia. E poesia, você sabe, não se decora. Ela se sente. E naquele dia, eu não senti. Eu só vi. Vi o café. Vi o celular. Vi o relógio. Vi a porta. Vi você saindo. Eu não vi você, meu amor. Eu vi a sua sombra. E agora que você não está mais aqui, eu fico imaginando. Se eu tivesse mais um dia ao seu lado, o que eu faria? Sabe o que eu faria? Eu desligaria o mundo. Não o planeta, não a cidade, não as pessoas. Eu desligaria o barulho dentro de mim. Eu desligaria o celular. Desligaria o relógio. Desligaria a ansiedade. Desligaria aquela voz que diz: você tem que fazer. Você tem que correr. Você tem que chegar. Eu ligaria o silêncio. E deixaria você ser o único barulho que valesse a pena escutar. Eu seguraria sua mão. Mas não daquele jeito distraído, enquanto penso em outra coisa. Não. Eu seguraria sua mão como quem segura um pássaro que acabou de pousar. Com cuidado, com reverência, com medo de assustar e ver ele voar. Porque você, meu amor, era um pássaro. E eu passei tanto tempo olhando para o chão que esqueci de olhar para o céu. Eu caminharia com você, sem destino, sem pressa, sem Google Maps. Deixaria você me guiar pelas ruas que você sempre quis me mostrar e eu sempre adiei. Depois a gente vai, eu dizia. Pois o depois chegou. E eu fiquei. E você foi. E agora essas ruas estão vazias. E eu ando por elas sozinho, imaginando onde você colocaria o pé, onde você pararia, onde você diria: olha, que bonito! E eu não vi nada bonito, porque a coisa mais linda era você. E eu só descobri isso quando você virou uma lembrança. Eu te perguntaria sobre você. Sobre você de verdade. Não sobre o seu dia, não sobre o que você comeu, não sobre o que você fez. Sobre você. Sobre o que doía, sobre o que você escondia no fundo do peito quando achava que eu não estava olhando. Eu te perguntaria sobre as suas cicatrizes. Não as que eu via na pele, as que eu não via na alma. Eu te perguntaria sobre os seus sonhos, os que você desistiu, os que você guardou numa gaveta, os que você enterrou para não sofrer, e eu ouviria. Ah, como eu ouviria! Com os olhos, com o coração, com os ouvidos que eu sempre mantive fechados porque eu achava que já sabia tudo sobre você. E não sabia nada. Eu acordaria antes de você,
Não para fazer café, para te ver dormir, para assistir seu peito subir e descer, para contar seus cílios, para ouvir sua respiração como quem ouve uma música que nunca quer que acabe. Sabe o que eu perceberia? Que você dormia sempre virado para o mesmo lado. Que você sussurrava coisas que eu nunca entendi. Que você segurava o travesseiro como se segurasse o mundo. E eu, que passei todas as noites ao seu lado, nunca vi nada disso. Porque eu dormia de costas. Literalmente e metaforicamente. Eu faria o seu jantar favorito, não aquele que eu achava que você gostava. Aquele que você pedia quando estava triste. Aquele que fazia seus olhos brilharem. E enquanto você comesse, eu não estaria no celular. Eu não estaria no passado. Eu não estaria no futuro. Eu estaria ali, vendo você mastigar, vendo você sorrir, vendo você ser. E eu guardaria cada segundo na memória mais funda que eu tenho. A que não apaga. A que não desbota. A que fica mesmo depois que tudo acaba. E no final da noite, depois do jantar, depois do vinho, depois da música que você cantava no chuveiro, eu seguraria seu rosto, com as duas mãos. Olharia nos seus olhos e diria: você é o amor da minha vida. Não depois, não amanhã, não quando for conveniente. Agora, ali. Naquele momento que eu inventei na minha cabeça, porque na vida real eu nunca tive disse com essa clareza. Eu diria e deixaria o silêncio fazer o resto. Porque algumas coisas não precisam de resposta. Elas só precisam ser ditas. Mas, meu amor, eu não tenho mais esse dia. Eu não tenho mais você. E essa é a parte mais difícil de todas. Porque eu não descobri que te amava quando você foi embora. Eu descobri que te amava muito antes disso. Só não sabia que o amor se mostrava na simplicidade. No café que você fazia. Na mão que você estendia. No silêncio que você ocupava com a sua presença. E eu, na minha cegueira de quem procura o amor como se ele fosse um troféu, esqueci que o amor é o que já está dentro de casa. Dentro de mim. Dentro de você. E eu deixei você sair, não percebendo que você era a casa. Então hoje, se eu pudesse te dizer alguma coisa, não seria um pedido de desculpas, não seria uma promessa de mudança, não seria uma declaração dramática, seria uma confissão simples, honesta, dolorosa. Se eu tivesse mais um dia ao seu lado, eu não tentaria salvar o mundo. Eu não tentaria ser melhor. Eu não tentaria consertar o que quebrou. Eu só queria estar do seu lado, respirando o mesmo ar, existindo no mesmo tempo. Sendo, finalmente, quem eu sempre deveria ter sido. Alguém que te amou antes de aprender a amar. Alguém que te perdeu antes de aprender a segurar. Alguém que, mesmo depois de tudo, ainda acorda de madrugada e imagina um mundo onde você ainda está. E nesse mundo imaginário, você está. Você está na cozinha fazendo café. Você está na porta dizendo, até logo. Você está no fim do dia, cansada, mas feliz. Você está, só está. E eu, finalmente, aprendi a ver. Aprendi a ver o que sempre esteve na minha frente. Aprendi a ver que o amor da minha vida não era uma ideia. Não era um destino. Não era uma busca interminável. O amor da minha vida era você. Era você o tempo todo. E eu só descobri quando você já era só memória. Se eu tivesse mais um dia ao seu lado, eu passaria ele inteiro te olhando. E no final, quando o dia acabasse e você virasse lembrança de novo, eu ia guardar cada segundo no peito. E, pela primeira vez na vida, não ia reclamar da saudade. Porque a saudade, meu amor, é o preço que a gente paga por ter amado de verdade. Se eu tivesse mais um dia ao seu lado, eu não pediria mais tempo.
Eu pediria mais olhos para ver tudo o que não vi. Lembro do último dia. O despertador tocou e eu desperdicei os primeiros segundos reclamando do barulho. Você já tinha feito o café, como sempre, antes de mim. E eu tomei correndo, olhando para o celular, enquanto você olhava para mim. Quando você disse, vou ali e volto, eu acenei com a cabeça sem erguer os olhos. Não vi o jeito que você olhou para trás. E o dia acabou. E eu não disse nada importante. Nada que ficasse. Nada que você levasse. Se eu tivesse mais um dia, a primeira coisa seria desligar o mundo. Silêncio total. Nenhum alerta, nenhuma notificação. Eu seguraria sua mão. Não para te prender, para te sentir, para contar as linhas da sua palma como quem decora um mapa. Caminharíamos, sem destino. Eu desligaria o GPS da alma e deixaria você me guiar só pela bússola do seu silêncio. E no meio da caminhada, eu pararia. Pediria para você fechar os olhos e diria, escuta, esse vento, ele passou por mim primeiro, mas foi até você para me lembrar que existo. Eu te perguntaria sobre cada cicatriz, não a que você mostrava, mas as que você escondia na curva do cotovelo e no fundo da garganta. Eu pediria para você me contar sua infância. Não a versão editada que você contava em jantares, a verdadeira. A que doía. Perguntaria quem você era antes de me conhecer. Que músicas te faziam chorar? Qual foi o primeiro amor que te ensinou que amor também pode ser partida? E eu te perguntaria pela primeira vez. O que você precisa? Não o que você quer. O que você precisa? E eu ficaria em silêncio até você responder. Eu acordaria antes de você, só para assistir seu sono. Para ver seu peito subir e descer como o mar que eu nunca tive coragem de nadar. Eu não levantaria. Ficaria ali, contando seus cílios, ouvindo sua respiração. A melodia mais bonita que eu nunca soube escutar. Quando você acordasse, eu já teria feito seu café, do jeito que você gosta, com a caneca que você escolheu um dia num brechó que eu achei sem graça. E eu não deixaria você sair da cozinha sem um abraço por trás. Encostaria meu rosto nas suas costas e diria, obrigado por existir. Na tarde, eu te levaria para um lugar sem relógio, uma rede, 2 pessoas, e o compromisso de não falar de amanhã. Eu leria em voz alta, mesmo que fosse uma lista de compras. Você riria de mim, e eu gravaria esse riso no fundo do peito. A gente pedalaria sem destino, subiria ladeiras que eu sempre evitei. E na descida, eu soltaria o guidão, para ter a desculpa de segurar em você. E quando o sol começasse a se deitar, eu não filmaria. Não tiraria foto, só ficaria, vendo você ver o céu. Porque você sempre foi mais linda do que qualquer pôr do sol. Eu faria seu jantar favorito. Não o que eu achava que você gostava, o que você realmente gostava. Aquele que você pedia quando estava triste. A gente beberia devagar. Não para ficar bêbado, para ficar leve. Para deixar as palavras saírem sem porteiro, sem censura. Eu colocaria aquela música. Sabe qual? A que você cantou no chuveiro uma vez e eu fingi que não ouvi. Mas gravei cada nota. E antes de dormir, eu seguraria sua mão e diria: não importa o que aconteça amanhã. Hoje você foi meu mundo inteiro. Uma boca entreaberta, como quem vai falar, mas congela. Sabe o que eu nunca te disse? Que você chegava e a luz mudava de cor. Que o som da sua voz era o único barulho que me acalmava. Que eu escrevi cartas que nunca te dei. Com medo de parecer fraco. Com medo de te assustar. E você foi embora sem saber que eu te amava em todas as línguas que não sei falar. Que eu sonhava com a gente envelhecendo. Não como jovens bonitos, como 2 velhos desajeitados, rindo das mesmas piadas ruins. Que eu te abracei 1000 vezes,
Mas só na última eu entendi que abraço não é apertar. É caber. E você sempre coube em mim. Eu que não soube caber em você. Mas esse dia, meu amor, também teria um fim. Porque todo dia é um fôlego roubado. Porque você não está mais aqui. E esse dia é só um sonho que eu construí com restos de saudade. E na despedida, eu não pediria para você ficar. Pediria para você lembrar que em algum lugar do tempo existe uma versão de mim que te amou como você merecia. E eu deixaria você ir. Não porque eu quisesse, mas porque o amor de verdade também é isso. Deixar ir quando ficar é só um jeito de adiar o fim. Quando eu acordar amanhã, você ainda não vai estar aqui. E o café ainda vai estar frio na minha caneca. Mas eu vou viver sabendo que te amei. Não do jeito que eu queria ter amado, do jeito que eu soube. Imperfeito, tardio, verdadeiro. Se eu tivesse mais um dia ao seu lado, eu não perderia um segundo. Porque depois de você, aprendi que o tempo não se mede em horas, se mede em olhares. E eu passaria esse dia inteiro só olhando para você e dizendo em silêncio: obrigado por existir antes de eu saber que precisava de você.